E o silêncio se instala para Netuno se preparar para o mergulho. Uhul! É assim mesmo que se vence uma competição! Vai, Zephyr Heights! Eba! É... ainda acho que um Pegasus tem vantagem injusta numa competição de mergulho. Olá, sua coisinha perfeitamente redonda. Próximo competidor, Maritime Bay ainda pode ganhar. Easy! Oh, o presente do dia de Maritime Bay da Sunny nunca vai ficar pronto a tempo. Eu tentei tudo, até o... O que aconteceu com o chuveiro? Easy! Bom, melhor é continuar. Grande. Muito pequeno. Muito rosquinha. Não é alto o bastante. Muito preso no prédio. Ai. Ah. Isso é perfeito! Pose! Deixa eu ver essas argolas maravilhosas da sua orelha. Não temos que bagunçar. E dá pra uniciclar. Mesa, o bigode, tanto faz. Lixo é pra aproveitar. É! É lixo e só. Não é resto mais. É lixo e só. Pode encantar. Uhul, uhul. Se renovou. Vem aqui, é interessante. Vou achar um anel pra Sunny. Pode até menosprezar, mas com bom gosto vai bombar. E parece podre, mas aí você descobre: o lixo é o que a gente quiser. É lixo e só. Não é resto mais. É lixo e só. Pode encantar. Uhul, uhul. O amiguinho circular. Tcharam! Tudo uniciclado. Ai, mas ainda tá faltando alguma coisa. Eu já sei! Esperava que fosse levitar, mas eu acho que a Sunny vai amar. Easy, o que aconteceu com o meu secador? Tá faltando, tipo, todas as peças. Desculpa, Pipi. Eu conserto. Peraí. Easy, onde você vai?